Fala galera, beleza? Estamos agora iniciando aqui o jogo Grande Truque Simulator. Meu nome é Marcos e jogando aí com meu sobrinho Diego. É isso aí. Nós. E meu canal aí, Marcos Correia Truque. Deixa aquela curtida lá, entendendo? Vamos fazer um comboio aqui de dois. Pois é isso aí, ó. Bora, meu parceiro. Eu posso prever, e aperta o sininho que você vai ter todas. Agora o vídeo do meu filho. É isso aí. Você gosta de ter dois GD, tá ligado? vídeos. Que bom, não Vamos. sei o que é isso, mano. Você tem que ter aqui, ó. Você tá lá atrás, você tá lá aqui. Quando eu colocar a minha, você vai. É, galera, então estamos Então, como é que iniciando. vai ficar isso aqui? Aí? Ficar alto assim? Sim, ficar assim, isso Vai aqui, no ó. negócio de pizza. Aqui. No outro, no outro. No outro, sim. Clica ali no farol. Ah, clica no farol. Ô, velho, meu Meu Deus do Deus do céu, o céu. negócio do farol aqui, ó. Aí, ó. Bora. Bom, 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 bom. Tipo, bota no corpo, né? No corpo. Tira mais perto, pô. Capela. Eu até passei de curso. Bora, bora. Eu tô lá. Rapaz, vai bater aí no posto, viu? Olha, olha. Passa, atravessa. Passei. Deixa eu passar o teste. Agora aqui que eu me ferrei. Eu não me Devagar para a esquerda. Não, vai na frente, senão você vai me atrapalhar. Minha força tem tudo, porque aqui eu Aí, galera, eu jogando aí com meu sobrinho aí. Era aquela curtida aí, se gostarem, né? De comboio de dois, né? se entrar alguém aí, eu não vou também. É, se Pessoal, entrar. parece que tem um negócio de letra. Alô, foguinho estourado aí, foguinho. Cadê? Bem divulgado, né? Os vídeos dele aí era o grande truque, né? Simuleco. Todo vídeo você faz negócio de foguinho, né? É, o parceiro traz novas novidades pra nós, né? Eu tio, Então é isso aí. tô te vendo. Tô logo atrás. Tá me vendo? Tô vendo pelo retrovisor, dá pra ver aqui, tá muito longe. Muito longe também não, né? Aí, ó. Vai do outro lado. Não tô essa estrada não, Lá meu pode ir filho. direto. Direto? Sim. Tá bom. Vai direto, né? Direto, viu? Não tem canção? Não quero ir pra casa, né? Sei que tá lá. É que não é melhor você na minha frente, porque você sabe, né? Eu sei lá, mas não sei onde é que eu caí. Desculpa, Ah, lá na frente a gente vai entrar no posto. por que eu não tô? Eu ainda nem no metade Então da boa, linha. então boa direto. Se tu quiser, tu vai. Mas eu não tô tranquilo. Não vou tão rápido não, senão já tem um caminho aí pra cair. É política aí. Meu tá muito alto. Preto, vou baixar aqui. Aí, agora vem. Me espera aí, viu? Eu. Bora. É,
É, galera, fazendo esse comboio aqui. Por enquanto tá tudo tranquilo, né? Tudo na Tá paz. tranquilo, tá favorável. É isso aí, Diego. Tá tranquilo aí, favorável. Não tem ninguém, não entrou ninguém pra bagunçar, né? Porque eu não admiro aquelas pessoas, né? Que entra pra bagunçar nos Tem que servidores, entrar com né? amizade pra É jogar. isso aí, meu sobrinho. Então, galera, é isso, né? Aqui, você sabe que você não me esperou, eu tô lá muito longe. Eu tô muito longe Eu te de tudo. espero. Tio, você tá por aqui onde que eu tô indo? Não. Então é isso, galera. Eu não concordo com essas pessoas que entram pra bagunçar, né? Em vez de jogar, trocar umas ideias, Ah, né? eu tô te vendo. Tava muito atrás. Vai, boa, boa, boa. Vai direto, segue direto. Vai, pode passar. Isso. Direto? Direto. Aqui, vou pode abater. Vai na minha frente, tá? Se lembre lá naquela curva, viu? Onde Não você bateu, vai devagar. foi aquela? Foi aquela outra que eu já passei, ó. É, tu, vai você agora. Vai na frente, vai na frente. Vai. Vai na frente. Na frente, mano. Na frente, menina. Vai virar, né? Devagar aí, tem um ponto aí, né? Eu já passei dele. Tava indo muito rápido. No corpo, tudo bem. É, galera, fazendo. Por enquanto tá tudo maravilhoso, né? É, só o dia que não chega. É, tá tudo tranquilo. Tá favorável. Vou pegar uma carga ali pra levar pra cardeal, né? É, tu pega o quê? Uma Carga. carga aí. É onde tu vai pegar essa merda? Nessa cidade aí que a gente tá chegando. Tô logo atrás. Fica, fica. Olha, olha. Eu fui muito rápido, velho. Eu passei o final. Será que não entra? Entra, entra aí. Tá? Sim, lá. É, tem que você. Entra aí dentro desse negócio Aqui? aí. Ah, que burrice. Vai dar com o filho. É, vamos agora. Vai, entra pra lá dentro. Sim. Estaciona o seu carro aí. Sim, vou botar aqui Peraí, câmera. peraí que eu tô atrás. Observa tudo, bota outra câmera aí pra você ver tudo que eu falei. Essa daqui, tio, tá bom? Eu quase abatei aqui, tio. Essa câmera, essa daqui tá boa, né, tio? Tá bom? Tá bom? Tio. Então, assim, né? Pra você ver tudo, ó. E eu bota só mirar pra mim aí, ó. Sim. Pra você assistir aí o que eu vou fazer. Sim. É tu, por que eu vou colocar daqui atrás? Vou colocar agora. Ai, eu me liguei. Fica parado, que eu vou dar a volta.
que tá pra botar? Botar o quê? O negócio, tá? Bora, me siga. Hã? Me siga. Vê, eu tô aqui também. Como é tu? Eu tô cá na frente. Isso aí. Bora, pai, tá fazendo o que aí? Bora? É. Sim, vá, vá pra onde você tá indo. Não, pra lá não. Onde? Volta. Sim, vá. Vá. Vai, vai. Pronto, fica pega. Cadê o freio? É, ligar freio de mão aqui, que eu sei que o freio puro não resolve. É, tio, depois a gente vai ter que parar um vídeo, parar um pouquinho o vídeo, porque vai ficar muito longo. É. Senão a galera vai demorar muito pra assistir. Podia ter que ficar meio demorando 9 minutos, pouquinho, outro, 11, 10. Tipo, galera, não sei se tem certeza, mas se for certeza, a gente ainda vai gravar o vídeo de Minecraft Pocket Edition hoje. Não é, tio? É. Mas... Bora, me passa aí, meu filho. Tá bom. É, galera, então por enquanto tá tudo tranquilo, né? De boa. Eu bati facinho. Tio, eu disse que eu peguei as manhas? Pegou as manhas mesmo. Os outros eu bati facinho, velho. Me siga, porque agora... A gente vai pegar outra estrada. Vai pra carregar. Vai um pouquinho mais rápido, porque... Vai parar, né? Tio, se eu bater algum coto pra menos, eu negociei bem, né? É. Tio, e se eu bater, você vai de apagar o vídeo porque você não bota erro de gravação com o meu sobrinho. Vai ter um vídeo massa. Erro de gravação, eu fico com o meu sobrinho. Eu acho que não tem. Ah, não. Deixa eu ver. Eu não vou ter. Então, eu tô barrado. É bom parar aqui no posto pra abastecer, né? O meu já tá. O meu nem na metade tá ainda. Tá de boa, aqui ó, tio. Tio, olha. Mas pelo menos até tá bom, né? Deixa eu colocar pra aqui, tio. Tio. Ô, tio, tá me tirando? Você vai pegar o lugar. Então eu vou pro outro, né? Outra pessoa. Já tem um pouquinho de novo aqui. Eita. Eita, eu já aprendi já como botar gasolina. Não se esqueça, tá vendo onde que eu tô? Vai embora. E eu? Vai na frente, me espera, que eu não tenho nada.
Vai botar gasolina? Vai botar? Hã? Vai botar gasolina? Tem. Vamos esperar aqui. Eu ia dar uma pausa aqui, galera, enquanto meu colega tá dando. Pronto, galera, voltando aqui, tá esperando ele, ó. Cortou até caminho, rapaz, que negócio feio, viu? Ah, rapaz, ué. Vamos que bora, mano. Bora se buscar. Bora. Tô jogando aqui, galera, num Aclatel, né? Eu tô no Moto V3. Aclatel Fish 4, né? Aí, tela de 5, né? Que vem com flash na câmera frontal, né? Pra tirar altas selfies. O motoboy na sua frontal. O Android, né? 6.0. O Android 8.4. É, galera, então é isso aí. Memória. Tô jogando no Aclatel. Memória 16. É um celular muito bom, adequado para... Tio, vai logo na frente, vou pegar uma velocidade máxima. Tio, vai logo na frente de tudo. Porque aqui, ó, um pouquinho. Vem, aqui eu então me passa, eu quero ver você me passar então. Aposta? Duvido. Duvido, né? Eu com a carga, você não me passa. Tá vendo onde eu tô? Tomou? Deixa, já ficou calado, gente. Gostaram de me desafiar? Chega, ficou calado. Logo agora, tio. Ei, desgraça. Oxi! Não é doido. É, galera. Deu uma bugada, velho. Apareceu um negócio na frente do celular. É, tio, eu tô muito bem à frente que você. Espera aí. Tá bom, vou esperar. Pra quem duvidou de mim? Pra quem duvidou de mim? Tio, pra quem duvidou de mim, que passou? Você, você é o cara. Se liga, pô. Olha aí. Tio, não falta muito, vou ver aqui o mapa. Não. Vou entregar a carga. Eu vou acabar. Não, tô aqui, ó. Ei, tio. Rapaz, agora eu tô dando muita força. Ô, tio. Oi. Você sabe me dizer por que o menino tá demorando sair? Porque a galera, oxe, vai reclamar. Demorou muito, pô. Deixa eu ver aqui. Vamos ver qual é o então. 4.3. Oi! Gente, a gente vai dar uma pausa ali e já voltamos! Pronto, galera, então terminando aí, pronto. Então nosso comboio de dois aí, Marcos e seu sobrinho aí, se inscreva no meu canal aí, Marcos Correia Truco, né, galera? Tamo junto, viu? Obrigado por assistir o vídeo, não esquece de se inscrever no canal, apertar o sininho e também... É isso aí, se inscreva no nosso canal, viu, galera? Dá like! Like, é nóis! Valeu, valeu, galera! Valeu, falou e tchau!